Boa tarde. Eu estou mostrando aqui esse disco compacto, né, do Peter Kläunder, né? Ele é um artista germânico, né, da Alemanha, de música clássica, estilo contemporâneo. Esse aqui é o Folge 3, né? Ó, Folge 3. Deixa eu tirar minha mão aqui da frente, certo? Tá, ó. A capa, ok, aqui visível, ó. O disco, né? Tá bem, ó, conservado, certo? Ó, botar contra a luz. É que aqui não tem luz no meu quarto para poder fazer o contra a luz, certo? Importado, todo em alemão, certo? E estou vendendo aí pelo preço de 45, porque temos os custos do Mercado Livre, pra gente que é vendedor compensar, né? O link tá abaixo do vídeo. Espero vocês lá. Beleza?